Gente, ninguém melhor para falar sobre exercício na gravidez do que uma personal trainer grávida. Tudo bom, Jaque? Tudo jóia. Quanto tempo você tá grávida já? Eu tô de 36 semanas. Tô no início do nono mês. Nono mês, já tá para nascer já? Já. Primeira quinzena de setembro já tá aí já. E você já fazia exercício físico? Como que você começou a fazer o exercício físico? Sim, eu sou praticante de treinamento funcional há 5 anos. Quando eu descobri a gestação, eu já era bem adepta ao treinamento, já era bem fortalecida, por isso que eu mantive os treinos. Então, quando você descobriu que estava grávida, não mudou nada? Não. Depois da liberação da minha médica, da primeira consulta de pré-natal, só mantive os treinos. A Camila não é personal trainer, mas ela também já treinava antes, né? Sim, eu já treino aqui faz 5 anos. E o que mudou nos treinos antes e depois de engravidar? Ah, depois que eu engravidei, eu passei a fazer exercício de menor impacto, né? E acompanhando sempre a frequência cardíaca. Quem que pediu para você fazer isso? Diminuir o impacto, a frequência? Você já sabia, assim? Foi dedução sua? Ou você procurou ajuda profissional? Não, eu conversei com o meu médico, né? E ele me autorizou a continuar fazendo os exercícios. E também com o meu professor aqui, que foi me orientando e direcionando os treinos durante a gestação. Charlene, quando você vai treinar uma grávida, qual que é o cuidado assim, que você toma? Até o terceiro trimestre, a gente espera a liberação da médica da grávida, né? A partir daí é vida normal, os exercícios são normais e a gente orienta sempre ela escutar o corpo. Se ela chegar aqui e tá, hoje eu tô muito cansada, tô indisposta, então o que a gente faz? Alivia um pouco a atividade, faz um pouco mais de alongamento, que também é importante, que vai facilitar na hora do parto dela. Então assim, a gente pede para ela escutar bastante o corpo e respeitar o que ele tá dizendo. E o exercício durante a gravidez ajuda mesmo, porque uma pesquisa feita pela Universidade de Montreal, lá no Canadá, em 2013, revelou que os bebês que malharam na barriga apresentaram uma melhora cerebral logo no primeiro mês de vida. E quando os outros veem, assim, você grávida e fazendo exercício, o que eles falam, hein? Eles falam, ah, mas você pode pegar esse peso, você pode agachar. Posso, porque eu já fazia, né? E na verdade você tem uma técnica certa para agachar, você não agacha de qualquer jeito, você já tô acostumada já a fazer isso. Então para mim é bem tranquilo. Tomando cuidado com a postura. Não tem problema. Ah, algumas pessoas acham estranho, né? Que acham que grávida tem que ficar em repouso o tempo todo. Mas eu me sinto super bem e vou continuar treinando até eu conseguir. E quantos meses você tá? Eu já tô no nono mês, já tá no finalzinho. Tá nascendo também? Já tá pra nascer. E já tá nascendo malhando já? Já tá nascendo malhando. E é indiscutível que faz bem mesmo, né? Indiscutível, indiscutível que faz bem pra mãe, vai fazer bem pra criança, né? Que tá aí pra nascer, já tá ali no ritmo pra se adequar à atividade física.